Oração de Santo Expedito para receber uma graça com urgência. A oração de Santo Expedito é muito forte e é recomendada para quem precisa de proteção, ajuda, que precisa alcançar uma graça com urgência. Faça esta oração com muita fé. Tenha a certeza de que sua graça será alcançada. Confie. Não basta repetir as palavras da oração. Você precisa confiar nelas e precisa rezar de forma sincera. Neste momento, feche seus olhos, faça sua prece, a sua intenção. Oremos. Meu Santo Expedito das causas justas e urgentes, socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Intercedei por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo, vós que sois um santo guerreiro. Vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, dai-me força, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família, atendei ao meu pedido com urgência, devolvei-me a paz e a tranquilidade. Serei grato pelo resto de minha vida e levarei seu nome a todos que têm fé. Santo Expedito, rogai por nós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo Expedito, rogai por nós. Que por intercessão de Santo Expedito, o Deus Todo-Poderoso continue nos abençoando, abençoando a nossa família, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.